gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje estou trazendo uma dica de uma água sanitária aonde limpa, é potente e muito fácil de fazer. Esta água sanitária vocês podem lavar, ralo de banheiro, azulejo, quintal, garagem, roupas. Vamos lá, a nossa receitinha. Aqui estou com 5 litros de água, temperatura ambiente. Estou com álcool 70, 100 ml de álcool, mas pode ser o 98. Estou usando 70 porque eu não estou 98. E tenho 100 ml de pinho brio. Ação bactericida, mata 99% das bactérias, germes e fungos. Desinfeta, limpa e perfuma. Flores de limão. Eu gosto muito desse desinfetante, desse pinho brio. Então, hoje vamos fazer uma água sanitária com soda. Uma água sanitária muito boa, potente, aonde limpa mesmo. Estou falando que limpa porque já fiz uso dela, já fiz ela por 2 vezes e hoje estou trazendo esse vídeo para vocês, essa dica para vocês. Vamos lá, receita? Então, aqui eu estou com a soda. Esta soda eu comprei na casa de produtos Real Limpezas. É a soda escama. Ela me garantiu que é 98, mas ela eu comprei ela peso, a granel. Botar máscara, você se proteja, use luvas, óculos e máscara, porque soda não é brincadeira. Então, vamos lá, meus amores. Aqui venho com 3 colheres de sopa de soda. Três colheres de sopa da soda. Mexendo nos 5 litros de água, temperatura ambiente. Dissolvendo bem a soda. Muito fácil de fazer. Venho com 100 ml de álcool. E os 100 ml do pinho. Mas a essência fica a preferência de vocês. Deixando descansar por 12 minutos. Enquanto ela descansa, eu vou limpando aqui e mostrando a vocês o meu sabão líquido que eu fiz com soda. Já está aí no canal. Mostrando a vocês como o meu sabão líquido tira dor de manchas, ficou lindo. Na consistência que eu queria. Ó, que sabão lindo. Ó, que lindo. Tá vendo, meus amores? Este sabão líquido, ele já se encontra aí no canal. Ele foi feito com soda, tem 15 dias que eu fiz esse sabão. Ó, que maravilha.
Aqui está o nosso sabão. E, meus amores, sabão líquido. E vamos esperar a nossa água sanitária descansar para dissolver bem esta solda e fazer o teste já no piso para vocês verem que é uma água sanitária muito boa. Aonde estamos fazendo mais economia. Ok? Neste instante eu volto com o resultado da água sanitária, fácil, fácil de fazer. Aqui, meus amores, depois de 12 minutos, voltando, aí dissolveu toda, está a nossa água sanitária, cheirosa, perfumada, onde você vai lavar o seu banheiro, sua garagem, calçada, não agride os nossos animais, lavar os canil dos seus animais. Então aqui está a nossa água sanitária. A voz é porque eu estou de máscara, a voz sai diferente. Colocando aqui neste bujão de 5 litros, porque é 5 litros de água sanitária. Mais um bujão tem que ser outro. Vou usar esse aqui agora pela transparência. Mas é bom aquelas garrafas da água sanitária porque é mais eficaz. Colocando aqui a nossa água sanitária. Enchendo. Gosto muito desse pinho porque é de limão. O limão, vocês sabem, né? Desengordurante. E tudo que eu faço de produto, eu gosto de fazer sempre com limão. Tudo que tem limão, eu amo. Se vocês gostarem desse tipo de vídeo, se inscreva, ative o sininho, coloque o seu joinha, compartilhe com seus amigos, vizinhos, família e suas redes sociais. Ok, meus amores? Espero que vocês gostem. Então, aqui estamos com nossos 5 litros de água sanitária, onde estamos economizando e muito. Dá até para beber. 5 litros de água sanitária, meus amores, é muita bênção. Agora vamos ao teste. Aconselho, quando vocês forem usar, vocês colocar a quantidade que você vai usar de 100 ml, 200 ml, sempre em 1 litro de água. Nunca pegue este líquido e jogue logo na sua cerâmica. Vocês vão fazer o quê? Pegar aqui uma água. Pegando aqui esta água. Venho com a água sanitária, coloco aqui dentro e vamos ao teste. Olha a cor deste piso. Aqui é a área onde a gente estende roupa. Olha a cor deste piso. Aqui venho com a água sanitária, com 500 ml da água. Deixando agir por 15 minutos. Após 15 minutos,
dá uma esfregada. Jogando água. Que nossa água sanitária faz. Ok, meus amores? E está nossa água sanitária, já com resultado. E beijo, Brasil. Beijo para todos os meus inscritos e os não inscritos. Beijo, beijo. Tchau, tchau. Tchau. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.